Pedido 18632 com 3 itens, valor de R$ 124. Lembrando que o nosso site parcela até 6 vezes sem juros. O primeiro item do pedido é a Catileia Intermédia Cerulea Flame, a gente. É novidade, tá? R$ 34,90. O código dela é TO334. Muito linda, gente. Maravilhosa. O celular tá deixando ela rosa, mas ela não é rosa, gente. Ela é roxa, que a iluminação aqui não tá ajudando muito. É maravilhosa. Cerulea mesmo, tá, gente? Planta adulta, ó, por R$ 34,90. Muito bonita. E todas estão em floração, tá, gente? Dessa Cerulea Flâmia, código TO334. Temos também no pedido a Catileia Intermédia Flâmia Vinho de Sementeira. Vamos ver, R$ 34,90. Tá um espetáculo também, Intermédia Flâmia Vinho. Vamos ver o código dela, TO315. Maravilhosa, gente. Nessa daqui, conseguiu captar bem a cor dela. Tá abrindo as flores agora. Gente, olha que coisa maravilhosa. Deixa eu afastar um pouquinho a flor da outra aqui, ó. Olha que linda, gente. Tem várias abrindo agora. Tem botão também para quem quiser, ó. Intermédia Flâmia Vinho, até ó, 315. Tá por R$ 34,90. Temos também a Picturata Guararema, maravilhosa, adulta, por R$ 34,90. Gente, tá muito linda também. Essa tem um porte um pouco mais alto. TO296, o código dela, R$ 34,90. Olha que planta maravilhosa, gente. Ela é levemente pintalgada ali nas pétalas. Olha que maravilha. Esse labelo também é um roxinho, tá, gente? É cerulea ela. Maravilhosa. E olha o vegetal, tá muito bonito. Aproveitem que é começo de lote, tá, gente? Tá bem fácil de escolher.